A imagem que estamos a ver é a seguir a Roterdão. Não sei qual é a próxima paragem, mas... É a seguir a Roterdão. Estica. Agora não há provas, não filmaste na altura que estivemos a comer. Olha, agora. Querem corante bom? Que bocado. Pingo. Como? É bom desta comida toda. Era um café. Alcoólica. Como é que pode fazer tudo? Pegar um prego ou para você? Eu também posso pegar. Thank you.
O ar livre lá em cima. Esplanado lá em cima. Aquele que tem também era ordinário. De Zoute Zee slaakt een diepe zilte zucht. Boven het vlakke land trilt stil de warme lucht. Hey. Iemand slaat soms onverwacht, maar zeker op de vlucht. Alarmfase 2 is hier nauwelijks nog meer. Maar men weet het niet. En zwijgt van wat men hoort en ziet. Hier aan de kust, de Zeeuwse kust. Waar de mensen onbewust zin in mosselfeesten krijgen en van eten slechts nog zwijgen. Als ze zat zijn en voldaan, dan weer rustig slapen gaan. Hier aan de kust, de Zeeuwse kust. Waarin ieder onbewust in het Duits wordt aangesproken. Waar de ketting is gebroken en alle schepen zijn verbrand. Maar er is niets aan de hand. Vlissingen ademt zwaar en moedeloos. De haven is verlaat, want er is nog maar één vracht. Die moet in het donker buitengaats worden gebracht. Denk aan de tijden van de zuiverheid van kracht. Maar men weet het niet. En zwijgt van wat men hoort en ziet. De Zeeuwse kust, waar de zomer onbewust met de rotgang wordt genoten. En waar wild en onverdroten iedereen zijn gang kan gaan. Tot men zat is en voldaan. Zeeuwse kust, waar de liefde van de lust steeds maar weer zal gaan verliezen, omdat ze nooit kan kiezen tussen goed en niet zo kwaad. Maar dat is zoals het gaat.
vida. Qualidade de vida. Qualidade de vida. Levanta lá o copo, vá, saúde. Vá lá. Saúde. Gesto. Thank you.
A Maria, se calhar, antes de estar sentada na cadeira, está de joelhos. Não, ele tem que apanhar de vez em quando para o que põe no chão. Aqui ele vai vender a pequinha da menina. E eles só tem homens. Ah, só tem homens. Isso é que é pior. Vocês puderam ver já nos filmes anteriores, somos 6 pessoas, fomos a Flissingo, saímos de casa, eram 6:30 da manhã, para apagar com o nosso sacrifício, porque o guia não fez o trabalho de casa. Passámos um sacrifício para encontrarmos o companheiro. Não, conseguimos encontrar. Chegámos a Flissing, depois gostámos bastante. É uma cidade engraçada. Aquele Lisboa, que falar português. Tivemos lá a comer um peixe variado. E uma língua. E os bóstolas e os língua. Mas todos ficamos com uma opinião que realmente as mostras era o melhor prato da Flissing. Flissing, diz-se mais, que se gosta mais da vida hondura que Flissing. Flissing? Ou Flissing? Flissing. Porque pronto, tem mais movimentos e então tem mais igrejas. Mais igrejas, ele é o nosso amigo católico. É perdido por igrejas. Espero bem que tivesse gostado de Middleburg, também é uma cidade engraçada, com muitas cidades também, uma cidade antiga. Bom, e agora estamos de regresso a casa, o aeroporto, o escritório, e dali... Mas não vais de avião. Dali, não vamos, claro, não vamos de avião, mas apanhamos os autocarros para casa, para a estação do sul. Não sei, arranjar as coisas. Espero que chegue-vos bem a casa e corte.